Olá, galerinha, tudo bom com vocês? Meu nome é Thalita, tá? E aqui eu vou mostrar pra vocês como baixar como ter muitos diamantes, diamante infinito no Bubu e na Tal King Angela. Ó, é que eu desinstalei, mas dá pra baixar, ó. Isso daqui não é nada, que isso daí eu tentei, mas não funcionou. E eu esqueci de desinstalar, ok? Então vamos começar. Vocês vão ter que ir lá na Play Store e baixar uma coisa chamada 4 chaves. Dá pra baixar música e tal. Eu amo esse aplicativo. Olha, vocês vão abrir ele e vocês vão clicar aqui, ó. Certo? Aí você tá vendo isso daí? Ao 4 Shared. Onde está essa lupinha? Vocês vão clicar. Aí vai aparecer todos os shareds, né? Então aí vocês vão clicar. Mi, Talking, Angela, Dinheiro Infinito, APQ. Então, já vai aparecer aqui. Mas tem que aparecer 1.2 versão. Pera aí, vai aparecer. Ó, ó, tá vendo esse daqui, ó, minha gente? Que tá Metalkid Android 1.com APK. Que até já tá baixado aqui, ó. Que é o único que tá com esse negócio no fundinho, tá vendo? Ó, pera aí, minha gente. Ó, minha gente, ele é o único que tá aqui, ó. Que tá com esse negócio no fundo. Então, aí vocês vão lá, tá? E vão baixar ele. É esse daqui. Aí vocês vão clicar em instalar. Bem aqui em cima, tá bom? Instalar. Vocês vão clicar em instalar. Configurações. Aí você tá vendo, ó, tipo, tem tela de bloqueio, informações de aplicativo, notificação de tela de bloqueio, configurações de tela de buscar telefone. Embaixo de buscar telefone, fonte desconhecida, você vai apertar. A instalação a partir de fonte desconhecida pode ser prejudicada ao seu dispositivo. Mas não liga pra isso, que isso daí, eu sempre usei essa fonte desconhecida e nunca aconteceu isso. Então vocês vão clicar OK. Aí vai aparecer aqui nessa tela. E vocês vão clicar em instalar. Você não pode sair dessa tela aqui, senão não vai baixar, tá, minha gente? Se você sair dessa, não vai conseguir mais baixar. Então, eu vou pausar aqui até aí, tá? Ó, gente, isso depende da sua internet, se vai demorar ou não. O meu demorou 1 minutinho. Ó, tá aqui, minha Talking Angel app instalado. Se você não for mexer nele agora, você clica concordo, bem aqui, ó. Bem aqui embaixo. Mas se você for mexer nele agora, você clica em abrir. Aí eu vou abrir aqui, tá? Só pra vocês verem. Isso daqui talvez vai demorar um pouquinho. Ó, no Talking Angela da Play Store, você vai ver que vai estar com a Angela grande. Nesse daqui vai aparecer ela pequenininha. E lembre-se que esse app não dá pra baixar pela Play Store com o dinheiro todo que vai aparecer. Aí você vai escolher aqui o ano, né? Eu vou botar a minha data de nascimento. O ano, né? Isso daqui eu vou botar aqui o nome dela. E Beatriz, ok. Aí tá, ó. Permitir, ó, você já vai perceber, ó, o tanto de dinheiro que tem ali. Isso daqui vai aparecer, né? Ligue não, viu? Isso é totalmente normal. Você vai ver o tanto de dinheiro que vai aparecer aqui em cima, ó. 41,5 milhões e 41,5 milhões, entendeu? Então, tipo assim, se você quiser baixar alguma coisa, entendeu? Você alimenta ela e tal. Aí você dá alimento. Dá pra você já fazer tudo, entendeu? Então foi isso. Por enquanto, né? Eu vou abaixar aqui um pouquinho o volume. Então tá. Agora eu vou pular agora pro Bubu. Ó, gente, é o mesmo esquema. Vocês vão lá no 4 Farad, né? Aí vai estar. Você vai lá e clica aqui na lupinha de novo. Bubu. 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 Eita, Bubu. Mi virtual APK e tal. Ó, tá vendo? Vai estar Dudu e tal. Ó, você vai clicar nesse daqui, ó. No Bubu Mod Money APK. Que vai estar aqui 65 MB. Então vocês vão clicar. Aí vocês vão clicar em instalar. Tá? Mas tipo assim, nos seus vai acontecer o quê? Vai aparecer, tipo, eu vou mostrar pra vocês, espera.
fontes desconhecidas novamente, vocês vão clicar e instalar. Agora, quando terminar de baixar, eu volto com vocês. Gente, Bubu, app instalado. Se você, é a mesma coisa, ó. Se você for agora, você clica concluído e volta para o que você estava fazendo. Se você for jogar agora, você clica em abrir. Então, eu vou clicar em abrir aqui, né? Eita. Ó, clica aqui embaixo, pronto. Tá vendo como tá? Então, né? Vocês vão ter que arrumar. Então, agora eu vou arrumar lá. E vocês vão escolher uma conta. Eu tô usando agora Macaco Mudinho, tá? Então eu vou pausar por enquanto. Olha. Não. Então pronto, né? Macaco Mudinho. Espera aí que eu vou terminar de fazer isso, né? Próximo. Você tem que escolher um nome pra ele, tá, minha gente? Eu vou escolher aqui. Macaco Mudinho. Um, dois, três. Pronto, criar. Pronto. Criar. Agora espera aí. Permitido. É que tá demorando um pouquinho, tá, minha gente? Mas não liga. Pronto, ó. Tá no... Ó, tipo assim, se aparecer em outra língua, vocês vão fazer o seguinte. Tá vendo o tanto de diamantes que tem lá? Entendeu? Olha só, tá vendo? Tá vendo o tanto de diamantes e tal. Então, ó, se vocês não souberem limpar, ó, é só clicar onde tá sujo, entendeu? Ó, lavar ele e tal. Então, vocês viram, né, que funcionou. Agora eu vou pausar aqui e vou mostrar pra vocês caso vocês nunca tenham baixado ele. Entendeu? Caso você nunca tenha baixado ele, o módulo é diferente. Então eu vou lá mostrar pra vocês. Gente, primeiro eu vou mostrar aqui o meu WhatsApp, né? Pra caso vocês quiserem me chamar. O meu nome é Thalita Paz, tá, minha gente? E o meu número é 11 98 416 4409. Me chamem aqui no Zap, tá? Que eu vou responder todos vocês no tempo que eu for, tá? Se eu estiver falando com alguém importante, não vai dar pra mim responder, mas me chamem, tá? Que eu falo com vocês aqui, tipo, se você quiser alguma dúvida e tal. Olha, agora eu vou mostrar pra vocês se vocês nunca tinham baixado, sabe? Então vocês vêm aqui, né? E bota outro app, tipo, esse daqui, eu tô louca pra jogar esse, entendeu? Aí, ó, tá vendo aqui? Tá escrito aqui, ó. Adquira o aplicativo. Vocês vão clicar. Olha só. Aí, nesse momento, vocês vão começar um download aqui em cima. Então, ó, quando ele terminar, que eu vou mostrar pra vocês. Espera aí. Quando terminar aqui, eu vou mostrar o que vai aparecer. Gente, por enquanto, pra vocês não acharem que é fake, ó, eu tô já comprando umas coisas aqui, né? Pera aí, vamos ver qual eu quero. Eu vi um muito lindo, ó. Esse daqui eu achei bonito. Ó, vamos ver aqui o que dá pra comprar. Ó, eu acho que eles não dá pra comprar. Então, nós vai vir aqui. Olha só. Tipo assim. Vamos ver um bonitinho. Obter 350. E não muda ali, entendeu? Mas tipo assim, ele não é infinito, entendeu? Mas tipo assim, ele dá pra comprar. Isso aqui tem que esperar a figurinha. Então, né, já comprei tudo isso. Nossa, que maquiagem ridícula. Foi mal, gente. Ó, obter 80. E não muda lá em cima, entendeu? Então, tipo assim, eu acho ele muito bom. Tipo assim, vamos ver outro exemplo. A da casa, por exemplo. Se você quiser mudar, né, e tal. Não. Então, vocês vão ver aqui na casa, né? Tá, varanda. Mudar. Eita. Melhorias? Melhorar. 2. Vamos ver ali, ó. Entendeu? E funciona, minha gente. Que, ó, eu acabei de comprar a poção do adulto ali. Entendeu? Então, eu comprei a poção do adulto, por isso que a minha tá adulta. Entendeu, minha gente? Olha só. Isso daqui, melhorar. 2. Olha só. E, tipo, o dinheiro não acaba fácil. Porque é muito dinheiro, entendeu? Aí vocês não precisam se preocupar por um bom tempo, ó. Melhoria. 5.
e só vai comprando coisa e tal. Ó, é que eu não tô achando o do Tom, mas eu vou procurar até eu achar. Aí eu vou fazer outro vídeo aqui do canal mostrando como faz. E eu vou baixar o do Dudu e vou ver se funciona. Entendeu? Aí eu vou ver aqui, ó. Entendeu, minha gente? Mas é isso que eu quero falar pra vocês, ó. Porque funciona. E ali você vai ver que não muda o tanto de dinheiro que tem. Então, tô esperando aqui baixar e já vou. Gente, desculpa demorar, né? Ó, foi. Tá vendo aqui, ó? Pera aí. Gente, vocês viram ali em cima, ó? Vocês viram, Dudu, download, me virtual pet mod APK. Então é isso, ó, download concluído e tal. Aí vocês vão clicar nele, clicar nele. Vocês vão clicar, entendeu? Aí vai estar aparecendo aqui, ó, instalar. Vocês vão clicar aqui, instalar. Configurações e fontes conhecidas. E é isso, entendeu? Aí você vai ter que esperar baixar. Então, né, instalou. Aí vocês vão abrir e vão, né? E vão ver se funcionou. Então é isso, né? Entendeu, né, minha gente? Então é isso. Gente, mas se não funcionou no seu celular, me chamem, ó. Eu vou falar de novo meu número: 11984164409. E se inscreva no meu canal, que logo eu vou postar um vídeo de como baixar Minecraft facilmente, entendeu? E sem vírus. Ó, essa sou eu também, gente. Então vocês, por favor, me chamem. Tá, então foi esse o vídeo. Muito obrigado pra você que se inscreveu, que assistiu o vídeo até o final, que gostou. E que pra quem não ajudou, eu te sinto muito, tá, minha gente? Então é só me falar comigo aqui que eu ajudo. Que se, tipo assim, se não funcionar mais, eu ajudo. Eu procuro até eu achar. E muito obrigado pela companhia de vocês. E falou, até o próximo vídeo.